Fala galera do canal, Age of Honor 3, eu tô terminando aqui a série de tradução do Ringo, de Friends of Ringo Ishikawa. Terminei a tradução, né, a base toda a história e todos os diálogos e as frases. Falta corrigir ainda algumas questões e verificar, né, se tá tudo certo aí. Inclusive eu preciso da ajuda de vocês para isso, essa verificação. Eu pediria que vocês assistissem todos os vídeos, dessem uma boa analisada assim na questão do diálogo, se está representando bem a situação. Dá a opinião de vocês nos comentários, que aí eu vou juntando os comentários e vou fazendo verificações. Quem sabe no futuro eu lanço uma versão 2.0 aí dessa tradução, né? Esses menus aqui eu não sei onde é que traduz isso ainda, mas eu vou atrás. Então, galera, vamos para a play. Caramba, veio ali. 7 horas da manhã aqui, vamos estudar um pouquinho, né? Dá tempo de estudar ainda. Química. Vi que tem uns lances bem legal na história. Querer dar spoiler. Eu acho que é uma garota que se apaixona por ele, ou já é apaixonada por ele. Não sei se eles chegam até alguma cena de namoro. Não cheguei a traduzir cena de namoro nem nada, mas. Ó, agora vamos ver aqui, ó. Pássaro, vamos ver se tem diálogo aqui. Ó, quem nem falar comigo quer. Sei lá por quê. Acho que eu já falei com ele e não tava traduzido. Ah, uma cena aí. É, estilo Yusuke Urameshi. É, Yu Yu Hakusho. Aí eu não consegui traduzir bem assim, porque é uma expressão que não tem tradução no português. Acho que em vez de padrões duplos, seria melhor outros padrões. Aí, o que vocês acham dessa tradução que foi feita? Acho que é o Masaru. É o Masaru. É uma parada que quebra o banheiro também. Não sei como é. Caralho, já é a hora da aula. Estamos na hora da aula já. Ó, aí com ali com carinha. Ao Shiro. Já tive a conversa dele, mas não. No Boru. Thank you.
A parte das disciplinas eu ainda tenho que dar uma olhada ainda. Por que que não tá aparecendo a tradução? Mas também em espanhol não fica tão ruim não, dá pra sacar. Melhor do que em inglês. Eu não consegui traduzir algo assim, dá pra sacar. Amarico. Sai não. Ó, Massaro nem escreve nada. Tá nem aí. É nem saber. Dane-se a aula. Massaro é delinquente pra valer. Tem chance não. Não, vamos lá em cima falar com a rapaziada lá. Nossa, Escoderesh. Massaro e o Goro. Cara dos pesos seria a de malhar. Isso aí eu posso verificar a tradução melhor pra isso depois. Galera, pegar as fights ali pra gente upar de level, por favor. Bora. Pam, pam, pam. Aí, loirão. Qual é a tua, meu irmão? Aí, rapaz, acendei meu cigarrinho aqui. Qual é a tua, irmão? Qual é a tua, rapaz? Qual é, meu irmão? Ó, não vou mais bater nesses caras verdinhos. Teve aquela conversa, acho que foi com Matsuda. A gente não tá roubando pessoas na rua. A gente pega uns cava pra aqui, ó. É, mano, aqui a parada vai ser louca, velho. Level 7 aqui, eu preciso melhorar meu chute, né? Punch Bowl, tá bom. Kick Bowl, que falta. Preciso melhorar meu chute e a minha defesa de... Né? Sim, rapaz, e tem que aprender os golpes. Pra aprender os golpes... Só no ginásio. E aqui tem nada, velho. Ah, sim, fora daqui, tem nada aqui. Ah, tem! Estiver dando chute no cara e o cara não tiver recebendo chute, é porque você tem que apertar pra cima ou pra baixo pra mudar de direção. E 400 de experiência na gente aqui, ó. 97, 70, 73.
4. Aê, simbora, galera. Ui. A gente pega aqui esses caras aqui também. Deixa eu ver o estado de nós. O corpo tá ok, o cheiro tá ok também. Bora, velho. Esse cara é muito fraquinho, velho. Deu um soco nele e já era. Caralho, já. Já foi, sério. Já. Tô louco, mano. Foi? Sério? Tô louco. Aê. Ali com a carinha do carro. Daqui, mano. Aê! Valeu, Brancão! E se o cara é aliado, inimigo, que danado é? Oh, oi, ai, ai, ai! Eita, agora fodeu! Caralho, me fodi! Conseguimos? Esse aqui não era muita coisa, não. Aê, rapaz, deu um dinheirinho aqui, velho. Ficando bom. Aê, deu um dinheirinho agora. Nós estamos no sal aqui, vamos deixar aqui pra descansar um pouquinho. Tem um cigarrinho. Eu volto aí quando a gente tiver descansado já. Moura. Aqui pra bater aqui. Então os verdes respeita nós. É briga com os verdes. Opa, os vermelhos já passaram pra lá. Atrás dos vermelhos. Cadê os vermelhos, velho? Cadê os vermelhos? Essa acabou, vou ir pro cartário aqui.
É, galera, pode ir pra onde vocês quiserem aí, que agora a parada vai. Ainda fica me seguindo ainda, velho. Passando de mim agora, não. Ai, tomei. Tomei na jabiraca já. E os caras vermelhos ali. Liga aí. Pra casa dormir. Lasca aqui. Horas de sono aí. Aí eu volto no próximo diálogo. Galera, próximo diálogo aí. Deixa os caras quietos hoje que eu vou treinar. Hoje eu vou lá no Takamura, velho. Bora lá pro Takamura, velho. Tá quebrado, precisa de uma grana. Vai me dar 2 dias de treino. Eu acho que vai aumentar meu status em alguma coisa, né? É pra aumentar meu status em alguma coisa. Agora, como é que chega no Takamura mesmo? É pra cá? Eu tô indo certo? Não, né? O Takamura é pra lá, mano. Ah, TV. Apareceu um vermelhinho daqueles aqui, eu meto bala. Não, aqui é um pedaço do.
Olha lá, foi pra hoje. Dale. Dale. Dale, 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 dale. Oh, valeu! Mais 25 máximo HP, olha isso aí! Olha o que, que mais subiu! Depou! Throw, acho que é throw power! Throw defense! Throw power, throw defense! Preciso praticar mais a jogar os caras! Bastante! É, cara, que a gente aumenta a vitalidade, meu dinheiro. Então, pronto, eu vou ficar vindo nele aqui e treinando, né? 4 vezes que eu treino aqui, 4 mil é mais 100 de HP. Mais 100 de HP vai me ajudar muito com a briga. Aí, rapaz. Aí, cara. Ah, se eu pego umas treta aqui boa aqui. É melhor tá com a galera, né? Os carinha fácil aqui também. Eu traduzi um diálogo de emprego. Eita, cara, é 4, mano. Não. Mais 72 de experiência, velho. Deu. Mais 72. Deu. Deu alguma coisa. 5 da manhã. Com todo meu dinheiro ainda. Só o meu dinheiro que não é roubado. É, eu termino a briga, eu roubo todo mundo. Só o meu dinheiro que não é roubado. Não, né? Bom, eu vou cortar aqui. Eu volto quando eu tiver mais algum diálogo. Ó, pessoal, isso aqui eu não encontrei pra traduzir, mas isso aqui tem um diálogo do cara contratando ele pra loja de filme, né? Loja de filme, eu acho que é procurar, é lá perto da escola, eu acho. Hoje não é domingo, não, é? Peraí. Domingo, é. Hoje é domingo. Não, não é aqui. Já é aqui. PM. Não é aqui. Onde é que é o... De hoje é domingo. Vou ficar em casa estudando. Vou atrás de um jobs. Ops. É por aqui, cara. Não, 2 PM, 8 PM. Não, é aqui. Também não é aqui. De mesmo, cara, aqui é o negócio dos filmes, mano. É esse aqui? 10 AM. É, acho que é esse cara aqui. É esse cara aqui. Então vamos pegar umas treta aqui. Passa, né? Vou pegar uma treta aqui. Tem muita gente, né? A agarrão. Esse PM a 4 PM. Pra cá, velho. Não sei porque. Acho que tem alguma história aqui, mas nunca tem pra cá. Pra bater nem pra nada. Opa, rapaz! Vamos ajudar os verdinhos, velho.
Peraí, eu tenho que treinar o... É isso aqui mesmo. Acho que é. É das livrarias? É de livro. Eu quero dos filmes. Para isso tem um. Pra quê? Pra onde é que. Esse filme? Pra cá? Acho que é só na outra ala. Ala aqui pra baixo, que quase não acabou. Tem alguma coisa aqui? Casa é tal. Aqui. Caraca. É um restaurante do Condor. Aqui, ó. 12 AM a 8 PM. Ah, abre. Aqui tem a. Prender. Boxing. Ah, tem que primeiro treinar. Treinar. Aí sem SP. Não posso aprender nada ainda não. Vazar aqui. Tem que vir todo dia aqui treinar com a Tanabe. Tem uns roxinhos aqui, cara. Tá gravando? Tá gravando. Roxinho aqui, cara. E aí, ó. São dois. Com quanto de HP? Rapaz, será que dá pra pegar os dois? Lascar, né? Sabe, se eu pegar esses dois aí, é dinheiro, filho. Peguei. Ai, o cara me derrubou, filho. Ai. Já foi? Valeu. E a grana? Vai a grana, rapaz, grana. Poste. Opa, valeu. E we'll be right back.
aqui o filme, cara. Perto da casa do Ken. É pra treinar com o Watanabe lá embaixo, né? Não posso treinar duas vezes no mesmo dia, não, né? Vamos lá tentar. Tem HP aqui ainda. Existe ficar mais de HP. Ó. Né? Então é aqui. Diabos é o Watanabe. A que lado é o Watanabe, mano? É? Pra cá? Não, não é pra cá. Pra cá é pra pegar treta, velho. Volta aí quando tiver alguma coisa interessante. Mais diálogo aqui.
essa tradução. Dá uma melhorada, né? Dá um jeito. Opa, ceninha. Perdi meu horário, velho. Trabalho, mano. Perdi meu horário do trabalho. Não, ainda não fui contratado, não. Ainda tem que falar com o cara ainda. Vou falar com o cara. Esqueci. Ah, eu vou tentar. Falar com o cara primeiro. Dar a chave do negócio, aí eu... Fechou. Vai ter um treinamento do Watanabe, né? Aqui. Watanabe, velho. Bom, galera, pra encerrar o vídeo hoje, foi isso, mostrando já o progresso da tradução. Tá finalizada, só precisa de correção e ajuste. Preciso da opinião de vocês pra isso. Deram uma boa tradução. Dá a opinião de vocês aí. Isso, rapaziada. Vou nessa. Terminando aqui o vídeo. Deixa o like se gostou aí. Ou se interessa pela tradução, para impulsionar o vídeo, atingir mais pessoas. Deixa o like. E quem é novo aqui, que veio pelo título, por causa da tradução, se inscreve no canal. Acompanha a série, né? Curte os vídeos aí para ajudar a levar essa tradução mais pra frente. É isso aí, galera. Valeu. Abraço, Norris, pra vocês.